Prefeito de Córrego Novo, ex-vice-prefeito de Córrego Novo, senhor Joãozinho Laurindo. Chegou agora a nossa festa. Bem-vindo, prefeito, ex-prefeito. Obrigado pela presença. Vamos ao show, galera! Destacando mais uma vez, ó, o Jamil tá ali no House Mix. Tem CD e DVD, é um combo. CD e DVD do trio Parada Dura por apenas 10 reais. Tem CD aqui, ó. Vou dar mais um CD que tá no meu bolso aqui. Vamos lá, vamos dançar. Vamos dançar, Pingo d'Água. Eu, Rogério Dutra, mais uma vez feliz da vida por estar nessa terra maravilhosa. A senhora gosta de trio Parada Dura? Então tá, deixa eu dar um pra ela aqui. Valeu. Tem mais um aqui, ó. Vamos lá, vamos dançar. Vamos dançar! Vem chegando o Pingo d'Água! O prefeito Arthur foi modesto, né? Falou que quer a casa mais cheia, mas tá lotado! Ei, festa bonita! Alô, terremoto! Porque eu te amo, eu não sei. Olha, abração especial aqui, ó, pro GDI. GDI é o Moreninho de Minas. E a galera da produção já no clima. A guitarra tá afinadíssima, tudo esquema. Essa pedaleira é demais. É a GT10 da Boss. Uau! E a galera da percussão, ah, mandando legal. É a técnica, a equipe aqui, os músicos. O batera, esse aqui é o batera? Oh, esse cara tem cara de expert. Ele sabe o que faz, garoto! Nos violões, tem um cara aqui que é tipo cowboy, né? Tá assim no clima mesmo. Vem trazendo aí um som gostoso nas 6 cordas do violão. O evento começa aqui. Tudo pronto? Uau! E na guitarra? Na guitarra tem um cara aqui também que... Esse... Ah, aí no baixo. 6 cordas, velho.